Nós fala de Londrina, Paraná, pra quem não sabe. Muita gente acha que eu sou de São Paulo, mas não, cara, eu sou de Londrina. E... que me vem em São Paulo direto. Olha, caralho, lógico que não. Vamos quebrar aqui pra esquerda. Aquele rolezão maroto, mano. Ó, dá uma cortada de giro aqui. Sai, sai, sai! Caralho, tô sem pneu, mano. Ai, caralho. Ai, caralho, tá armado, velho. Ai, cara. Venían siguiendo unos güeyes de una moto. Me venían siguiendo. Me paré y se siguieron acá por la 78. ¿Eh? Pues no sé si se dieron cuenta. Mira, estos que vienen aquí van a pasar.